this, but it's the first time since I got sick that I feel useful. Harry is depending on me, and not the other way around. What odd structure. It doesn't look like a building, though. Anota, desenha, faz qualquer coisa. Anotou? Não. Cara, eu acho que esse jogo é curtinho, viu? Só um pouquinho. Qual é que é daqui? I hope you didn't borrow this slide projector from the University of Denver, old pal. Peraí. Ah, tá. Peraí. Vamos ver aqui. Metade assim não tem. Well, that cartoon was unexpected and inexplicable. Well, that cartoon was unexpected. And inexplicable. É. Foi o que eu falei, ó. A pessoa é boa e pisou no negócio, virou bicho. Vamos ver qual é isso aqui. Ó. 262, ó. 277. 311. Ok, vamos ver se eu consigo. Não. Tipo, é um. Não. It's well tuned. I expected no less from you, old pal. Oh, isso aqui. Pô, tem um negócio aqui na mão do bicho aqui, filho. Tá, e agora? Era só esse? Pegar os números aqui? Peraí que eu tô raciocinando aqui, ó. É, o primeiro, o quarto e o segundo aqui, ó. É. Não. É não. Tá certo. E esse aqui.
Eu acho que aqui a gente já fez o que tinha que fazer. Agora a gente tem que ir lá do outro lado, mano. Lá em cima a gente já foi, viu que tem um negócio ali. Aqui na parede. Nada demais. Vamos lá do outro lado. To read up on engineering. I've been interested in knowing how things work since I was a child, but I always thought technology wasn't for me. What nonsense. What nonsense. Tem aqui, tem uma chama aqui, que é isso? Nossa, a luz bem na cara aqui. Aqui é a huge stone door looks like an exit. How does it open? Tem aqui. Nada. This ornate structure certainly isn't natural, but not man-made either. This feels ominous. Tá. A escada aqui. Não, acho que tem que deixar levantada, né? Será? Ou é fechado? Tá, pera aí, então esse deixa fechado, esse é o 2, deixa levantado. Ok, estou fazendo uma leve. O 4 deixa fechado assim, perfeito. 2 levantado. Esse aqui é o qual? 1 abaixa. Esse levanta. Must be instructions to open, this close it. Open, close it. Tá. O 3 é o 1, 4 e o 2. E esse aqui também vou deixar aberto. Esse aqui abre. Those symbols seem to indicate the height of the tide. Aqui.
tem que abrir, acho. Esse é um. Certo? Ah, deixa eu ver. Esse é o... esse aqui? Deixa eu ver se isso aqui. É. Ué, não deu certo. Eu vou ter que descer lá embaixo. I'm quite scared of storms. When I was a child, I used to cover myself with the sheets to not listen to the noise of thunder. I honestly doubt I'd like to cover myself with anything in here. Time to overcome my fears, I guess. Era aqui, né? É lá. Aqui, ó. Ó. Nível do mar. Total 1, o vazio e o... terço aqui. I think this is the right one. É um. O vazio. Me ajudou em nada particularmente. Well, that cartoon was unexpected. A rock stained with black ooze. A rock stained with black ooze. Looks like the prototype of something. Bom, tem mais alguma coisa? Acho que não, né?
Ó. Seguindo aqui, tá aberto. Esse dois aqui. Tá aberto, tá certo. Esse aqui não precisa, se eu não me engano. Esse aqui. Precisa abrir estes três aqui, ó. Então é este. Este. Que equivale a um. E este que é os que tem que estar aberto. Então. Tá. Este não precisa, se eu não me engano. Porque tem um ali equivale a quatro. Vamos ver. Tem coisa errada aqui. Esse aqui fecha. Esse aqui fecha. Fecha. Esse aqui deixa aberto, tá certo. Agora sim. Vamos ver. Bom. Elevador de pedra. My dear old pal, I think I'm getting closer to understanding what is happening to you, but it is taking a toll on my sanity. As fascinating as this island and its ancient and unfathomable wonders may seem, it's also a place plagued with misfortune and calamities. We lost Roy at the campsite. We almost lost our engineer on this beach. The doctor went mad and stabbed him with a strange knife. And all because of this island, Nora. Initially, we were optimistic and in high spirits, but now we've all become resentful and discouraged. Even I can feel I am constantly assaulted by dark thoughts. Anyway, if what I am going through here helps me find you a cure, it'll have been worth it. I hope to find an answer in the temple on that mountain peak. Love you always, Harry.